Estamos de volta com o programa O Divã de André Kepp. E hoje, para continuarmos o nosso tema sobre saúde, eu vou fazer uma pergunta para você, que você pode refletir e ter uma resposta interessante durante o programa de hoje. Você bebe com moderação? Vamos ouvir a música Saúde? E para nos inspirar sobre isso. Então, essa pergunta, você bebe com moderação, é importante para nós fazermos, porque os fabricantes de bebidas alcoólicas, vamos refletir alguma coisa sobre os fabricantes de bebidas alcoólicas, né? Eles se divertem muito com essa frase, né? Beba com moderação. Sabe por quê? Porque ninguém sabe o que é beber com moderação. O cara tá lá com 20 latinhas de cerveja e diz assim, ah, eu bebi com moderação, bebi só 20 hoje. Ele não sabe o que é beber com moderação. Ele não sabe que 20 já passou há muito tempo da quantidade mínima, né, considerada razoável para beber com moderação. Então, o que eu diria para você é o seguinte. Vamos refletir um pouco mais sobre isso. Porque hoje se fala muito, né, se beber não dirija. Tá? É uma recomendação importantíssima, né? Evidentemente, se você sai para dirigir, você não está com seus reflexos adequados. E isso foi feito uma pesquisa na Inglaterra que demonstrou isso. Então você tem a impressão, você acabou de beber, você tem a impressão que você está com um perfeito domínio das suas funções, mas não está mais. Então, até você, do comando cerebral, de frear, você frear realmente o carro, demora bastante. E essa demora a mais já provoca um acidente. Então, você não tem condições de dirigir, se você bebeu muito. Então, essa recomendação atual é muito importante. Só que fica só nisso, né? Dá a impressão que, ah, tudo bem, hoje eu não vou dirigir, então bebo todas. Não é isso? Algumas empresas, né, de cerveja, de bebidas alcoólicas, né, tá fazendo até o seguinte, a propaganda que eles estão fazendo atualmente. Ah, se beber muito, pega um táxi. Quer dizer assim, então tudo bem beber muito. Você tá no direito. Bebe bastante e pega um táxi. Né? Seu estado mental, você está vomitando no meio da rua, você está para lá de Bagdá, você está inconsciente, porque existe até o coma alcoólico. O que é isso? É quando você bebeu tanto que você perde todas as funções, perde a consciência, inclusive. E dorme aí no meio da rua, pode ser assaltado, pode ser abusado, uma série de coisas. Né? Não, tudo bem, pegando um táxi está tudo certo. Então não é assim. Então vamos refletir um pouquinho. Você já percebeu uma coisa? Vai, cá entre nós, né? Você já percebeu que você não consegue assistir 30 minutos de televisão sem uma propaganda de cerveja? É impossível. Qualquer canal. É impossível assistir 30 minutos de televisão sem uma propaganda de cerveja. Então é uma enxurrada de propagandas. Isso fez com que a cerveja se tornasse do 40º produto mais consumido no Brasil para o 3º produto mais consumido no Brasil. Nós estamos consumindo muita cerveja, demais, estamos passando de um limite razoável. Você não está percebendo isso? Você não está percebendo que hoje os jovens, principalmente, estão consumindo demais? Já começa na adolescência. Então, essa pergunta, você bebe com moderação? É uma pergunta muito importante, porque hoje eu vou ajudar tanto o fabricante a esclarecer, não é verdade? Quanto você mesmo tem um critério. O que é beber com moderação? E aqui eu quero agradecer a doutora Ana Cecília Marques, que me trouxe esse esclarecimento do que é beber com moderação. Então, beber com moderação é o seguinte. Eu vou dar o exemplo começando pela cerveja. Vamos começar pela cerveja? O que é beber cerveja com moderação? E eu vou usar o critério das latinhas, né, que é o mais usado. Né? Aliás, as pessoas quando compram, eu estive há pouco no Guarujá,
Elas não compram duas latinhas. Ah, vou comprar duas latinhas, né? Não, compra em gradado. E não é um, são vários. Três, quatro, cinco engradados. Então já compra assim. Então, para beber com moderação, não pode ser todo dia. Se você bebe todo dia, já entrou no critério de alcoolismo. Ah, mas na hora do almoço, eu gosto de beber. Pronto, você já entrou no critério do alcoolismo. Então não é todo dia. Então, três vezes por semana. Pode ser justamente sexta, sábado, domingo? Pode. Por que não, né? Então, três vezes por semana. Três dias da semana. E aí é o seguinte. É uma latinha a cada hora, em três horas no máximo. Então, sexta, uma latinha em uma hora, outra latinha em uma hora e outra latinha em uma hora. Porque seu organismo vai demorar uma hora para metabolizar uma latinha. E o que acontece é o seguinte. Você está bebendo nesse nível? Ou você bebe muito mais? Ou seus amigos bebem muito mais e te empurram para beber muito mais? Então, faça essa reflexão. E entre nesse critério, porque aí você realmente está bebendo com moderação. Realmente está bebendo socialmente. Como atualmente as pessoas não têm esse critério, estão bebendo demais. Ah, mas André, e daí? Eu bebo quanto eu quero, qual o problema? Problema para a tua saúde. Nós estamos fazendo um programa sobre saúde. Então, a bebida traz uma série de alterações imediatas para o seu organismo. E alterações, inclusive, cerebrais, de funções específicas, coordenação motora e uma série de questões. Então, raciocínio. Por que que as pessoas bebem tanto muitas vezes? Porque não querem pensar, raciocinar. Ah, não quero pensar muito. Então eu bebo. Aí eu fico engraçado. Então, a bebida, num primeiro momento, ela vai estimular a dopamina. Então ela vai ser um estimulante. Ela é um estimulante num primeiro momento. Mas num segundo momento, ela é um forte depressor. Então primeiro ela traz um estímulo para você. Mas depois ela traz uma forte depressão. E é muito importante você perceber isso, porque não é que você fique engraçado. Ah, mas eu rio bastante. Tá certo, você tem aquele momento de alegria, mas na sequência você vai ter uma forte depressão, é um forte depressor. E esse momento de alegria, você não precisa ter com a bebida. Por que que você precisa beber para ser alegre? É porque você não é alegre. Então, por que não desenvolver a alegria de uma forma mais saudável? Aliás, não é bem alegria que desenvolve, é euforia, porque é induzida por substância. Então, quando é uma alegria louca, exagerada ou induzida por substância, não é bem alegria, é euforia, é alegria louca. Quer dizer, está falando bobagem e só quem está bebendo ao lado está rindo de você, porque não é nada engraçado. Então, o que está acontecendo? Você busca essa euforia da bebida. Você pode buscar uma certa desinibição. Você pode buscar uma certa socialização. Ah, todos meus amigos bebem. Então, o que acontece? E aí você começa a beber demais. Então traz uma série de alterações no seu organismo que prejudicam muito a sua saúde. Então vai prejudicar todo o seu sistema digestivo. Vai prejudicar seu sistema circulatório. Vai prejudicar o cérebro com o tempo. Então, não é só a curto prazo que você não consegue mais pensar, não tem mais coordenação motora. A longo prazo, pode levar até um quadro chamado de demência alcoólica. Claro que precisa beber muito, evidentemente, para chegar nesse quadro. Mas é um quadro importante e é um quadro que você precisa aprender a lidar com a questão do álcool, para evitar uma série de problemas físicos. Um outro problema físico é muito conhecida a questão do fígado, né, da cirrose. Mas o primeiro órgão afetado não é tanto o fígado, é o pâncreas. Então,
Então é muito mais comum você ter um problema inicial no pâncreas do que no fígado. O fígado é bastante resistente. Até ter cirrose é porque você bebeu muito, né? Então começa a atacar vários órgãos do seu sistema digestivo num primeiro momento. Depois dá problema circulatório. Depois você pode ter problema até cerebral. Quer dizer, o álcool é a substância que mais queima neurônios ou frita neurônios. Então você tem perda neuronal importante. Então, para que isso, né? Você não tem um jeito mais saudável ficar alegre? Não tem um jeito de contar piada, não tem um jeito de aprender umas piadas aí, contar para seus amigos, ouvir umas piadas dos amigos. Sem beber, para que beber, né? Então, você pode beber sim, mas com moderação. Então, o nosso tema de hoje é: você bebe com moderação? E para nos inspirar no tema de hoje, eu só quero dar primeiro uma dica para você. Você que quer acompanhar meu trabalho, você agora está acompanhando pelo YouTube. Você pode acompanhar no Facebook. Meu nome completo é Marc, M-R-C, André da Rocha, Kep, K-E, P de Paulo, P de Paulo, E. Ou pode também acompanhar meu trabalho na página da internet www.transpsicanalise.com.br. Ou ainda, pode entrar em contato comigo pelo telefone. O telefone é 3872-7572. E só para nos inspirarmos um pouquinho mais nessa questão da bebida e da saúde, vamos ouvir um pouquinho a música cantada por Zélia Duncan e de composição da Rita Lee. Então, nós falamos no caso da cerveja. Então, no caso da cerveja, 3 dias da semana. Se for mais, já entra no critério de alcoolismo. Então, 3 dias da semana. Vamos falar agora do vinho, né, que é uma outra bebida fermentada, né, como a cerveja. O vinho, então, o que você pode fazer? Você pode fazer um critério semelhante 3 vezes por semana. Três taças de vinho, mas uma taça numa hora, uma taça na outra hora, outra taça na outra hora. Que seu organismo também vai demorar 1 hora para metabolizar uma taça de vinho. Em 3 horas diferentes, 3 taças de vinho. E com destilado, semelhante. Então, apenas 3 dias da semana, que podem ser sexta, sábado, domingo. E aí, é uma dose de destilado numa hora. Dose, vamos lembrar, 2 dedinhos assim, né? Não é 2 dedinhos assim, é 2 dedinhos assim, né? Isso é uma dose. Então, uma dose de destilado numa hora, outra dose de destilado em outra hora e outra dose de destilado em outra hora. É isso, esse é o limite. Por quê? Passou disso, vai para a sua circulação sanguínea e começa a fazer mal. Então, ataca muito o pâncreas, porque o pâncreas precisa produzir uma quantidade muito grande de insulina. E o nosso pâncreas já é tão atacado, porque a gente come muito açúcar. Então, o pâncreas já precisa produzir uma quantidade muito grande de insulina por causa do açúcar. E vai precisar produzir uma quantidade ainda maior por causa do álcool. Muitas pessoas já têm o pâncreas estressado, levando a diabetes do tipo 2, por exemplo. Então, o que eu diria para você é o seguinte, toma muito cuidado, procura outras formas de se divertir. Para que beber tanto? Cá entre nós, você não acha que está sendo exagerado? Cá entre nós, você não está vendo as pessoas bebendo demais, especialmente pessoas jovens, o homem jovem. Porque se passa a ideia, o que a propaganda de cerveja passa, né, pro rapaz? Né? Vamos primeiro pensar no rapaz. Ah, propaganda de cerveja tem mulher. Toda tem, né? Você já reparou nisso, né? Toda tem mulher, né? Então, dá uma impressão de masculinidade. Ah, eu sou macho se bebo cerveja.
E só sou macho se bebo cerveja. Não é isso? Porque Coca-Cola é coisa para criança, né? Refrigerante em geral é coisa para criança, né? Bebida de adulto é cerveja. E bebida de macho é cerveja. Não é essa ideia que passa? Então é o cara pegador, que pega as mulheres, né? Que vai beber a cerveja. Então passa-se essa ideia subliminar e o cara acha que para se enturmar, para ser legal, para pegar mulher, né? Ele precisa beber muita cerveja. Só que, no caso do homem, traz até impotência. Ou disfunção erétil, como é chamada atualmente. Então você acha que vai fazer sucesso? E muito pelo contrário, você vai dormir. Você não vai ter potência sexual. Então, no discurso tem muitos enganos. Então pega o homem nesse sentido. Agora pega a mulher também. Porque a mulher que assiste essa propaganda, ela se identifica com aquela mulher bonita que está na propaganda. Então ela pensa, puxa, se eu beber cerveja, eu vou ficar mais atraente, eu vou ficar mais bonita, os homens vão me olhar mais. Então também, atualmente, pega essa mulher. Ela se identifica com aquela mulher da propaganda. Então, uma coisa muito importante é fazer o seguinte, nós não sermos tão levados pela propaganda. Você tem um pensamento próprio, você tem um raciocínio próprio. Você sair de uma certa massa que pensa igual. Você está achando que você está sendo esperto, mas na verdade você está sendo enganado. Perceba isso. Ah, eu sou esperto porque eu bebo bastante. Não é esperteza. Você está sendo manipulado pela propaganda. Então pensa direito sobre isso. E pensa na sua saúde. Porque você está dando lucro para alguém que está ganhando com a sua dependência química. Álcool traz dependência química. Além de ser porta para outras drogas, né? Cigarro e álcool são as portas iniciais para todas as demais drogas. Então, é uma droga legalizada, que faz muito mal para a saúde, então traz uma série de malefícios orgânicos, né, para todo o seu trato digestivo, para o seu sistema circulatório. Então, traz uma série de problemas para a sua saúde. E você precisa pensar mais na sua saúde. Não pensar em ser o malandro otário, vamos chamar assim, né? É o malandro otário. É aquele cara que se imagina que está sendo esperto, fala alto, né? Fica eufórico, bebe demais, dá lucro para essas empresas, porque essas empresas colocam no rótulo beba com moderação, sabendo que ninguém sabe o que é beber com moderação, e hoje nós esclarecemos o que é beber com moderação. Então, em 3 vezes a semana, 3 doses em momentos diferentes. É isso, e acabou. Acabou. Então, se você bebe com moderação, pronto, você pode beber. Você pode beber socialmente, mas vai com cuidado. E toma esse cuidado. Você se acha muito esperto, mas você está sendo manipulado. E depois você pode adquirir uma cirrose, pode adquirir, num quadro exagerado, né, também uma demência alcoólica, pode adquirir problemas em todo o seu trato digestivo, na circulação e tudo mais. Então você pode alterar completamente seu organismo. Então toma muito cuidado com isso. Pensa na sua saúde, viva de uma maneira mais saudável. E isso é um esclarecimento muito importante, porque hoje só se fala dessa questão de não dirija se beber, mas não é só isso. Não bebe exageradamente, mesmo que tenha alguém que dirija para você, mesmo que você vai pegar um táxi, mesmo que um amigo vai dirigir para todo mundo. Então toma muito cuidado com isso e cuida da sua saúde. Para de ser tão manipulado pela mídia. A mídia está jogando toneladas de propaganda de cerveja e está trazendo muita falta de esclarecimento. Cerveja não é uma coisa tão engraçada quanto a mídia está colocando. Visite uma pessoa que tem problema de alcoolismo. Veja se é tão engraçado assim. Veja a destruição de lares a partir da questão do alcoolismo. Veja pessoas que estão perdendo tudo por causa do alcoolismo.
pessoas que estão na rua por causa do alcoolismo. Não é tão engraçado quanto parece. Então, tome seus cuidados, não seja tão manipulado pela propaganda e cuide mais da sua saúde. Eu vou dar uma dica para você e na sequência nós vamos continuar com o nosso tema de hoje. Então, você que quer me acompanhar, você pode me acompanhar pelo YouTube, pelo Facebook, meu nome completo é Marc André da Rocha Kep, Marc é M-A-R-C, Kep é K-E-P de Paulo, P de Paulo E. Pode me acompanhar pela página na internet www.transpsicanalise.com.br ou então você pode entrar em contato conosco pelo telefone 3872-7572. Vamos ouvir um pouco mais dessa música que inspira a gente para pensar mais na nossa saúde? Então, e terminando o nosso tema, nós estamos fazendo uma pergunta hoje, né? Você bebe com moderação? Essa é a pergunta de hoje. E trouxemos uma série de esclarecimentos sobre esse assunto. E eu gostaria de falar o seguinte. Existe muita desinformação em meio a tudo isso. O que é desinformação? É informação equivocada. Então, tem algumas pessoas que dizem assim, ah, cerveja não é álcool, André. Como não é álcool? Tem um baixo teor alcoólico, é verdade. Se nós compararmos com o vinho, né? Se nós compararmos com as bebidas destiladas, quais são? A vodka, o gin, a pinga e tantas outras, né? O aguardente e tantas outras. Então, tem baixo teor alcoólico. Mas pela quantidade que as pessoas estão bebendo, o teor alcoólico é elevadíssimo, pela quantidade. Então, não é para matar a sede. Sabe o que mata a sede? Água. Tem pessoas que têm sede de refrigerante, também não está certo. Estão ficando obesas, né? Então, sede não é nem de refrigerante, nem de cerveja. Sede é de água. Água mata a sede. Você pode pôr um saborzinho na água, né? Põe aí um sabor qualquer, né? Existem tantos, né, formas de colocar sabor, tá bom, não tem problema. Um chá e outras coisas, mas é sede de água, não é de cerveja. Então toma cuidado com essa manipulação que a propaganda está fazendo com você. Você está se achando esperto, mas na verdade você está entrando numa dependência química, que é a dependência alcoólica, e você está fazendo com que essa empresa fature bastante, basta ver os números, né? Dê uma olhada no que essas empresas estão faturando, às suas custas, né? E as custas, principalmente, da sua saúde. Esse que é o grande problema. Você vai ter problemas de saúde e nessa hora você acha que essa empresa vai te ajudar? Você acha que essa sociedade que está te incentivando a beber tanto vai te ajudar? Esses amigos seus que estão lá na roda do bar vão te ajudar na hora H? Na hora que você estiver num hospital, quem que vai te ajudar? Essa mesma sociedade vai te condenar. Vai te chamar de bêbado. Vai dizer assim, ô Zé, tu é mané, né? Quem mandou beber tanto? Essa mesma sociedade que achava engraçado você contar piada quando estava bêbado, vai te condenar e vai dizer que você é um bêbado, que você não tem moral, que você não tem juízo, né? Quantas pessoas estão na rua, né? Perderam família, perderam uma série de coisas na vida, trabalho, por causa da bebida. Só que nesse momento, aqueles teus amigos de bar não vão ir atrás de você ajudar. Vão dizer assim, pô, mas
Quem mandou pisar na bola? Quem mandou beber demais? Quem mandou errar assim? Então, essa mesma sociedade que acha engraçado num determinado momento, que incentiva, que acha bonitinho. Ah, não, ele fica tão engraçado, né, quando bebe, é tão engraçado ver ele trançando a perna no meio da rua. Essa mesma sociedade que acha engraçado e não está rindo com você, mas está rindo de você, percebe isso também, né? Oh, fica esperto, cara. Ninguém está rindo com você. Está todo mundo rindo de você. Percebe? É diferente. Percebe essa sutileza? Então, essa mesma sociedade que está rindo de você, na hora que você se estrepa, não vai te dar apoio. Ninguém vai te dar apoio. E aí vão te incriminar, vão dizer assim, pô, mas cara, é você que bebeu demais, o erro é teu. Então cuidado, esses mesmos que estimulam não vão te apoiar lá na frente. Então fica bem esperto, não seja tão manipulado pelas propagandas e tenha uma consciência maior. Isso vai te trazer mais saúde. Espero que o programa de hoje tenha sido interessante para você. E lembre-se, a vida é sabedoria. A cada momento, entenda o seu significado. Eu desejo uma excelente semana para você e até a semana que vem.